Oito e dois, o céu, o oito.
Natan, vem cá, faz favor, Natan. Vai lá do outro lado lá, ó. Chama o Pedro, troca com ele. Você vai fazer a zaga e põe ele aqui na lateral. Thank you.
Ei, não, ela bota aqui dentro, ó. Cadê a bola? Vou botar aí dentro. Oxê, e eu vou pegar? Tô juiz, porra. Bora, bora, meu irmão. Uma bola aí, porra. O professor tá mandando aqui, ó. Muito obrigado, Paulinho. Bora, Nathan. Cris. Ei, David! Deixa o parceiro da ele aqui, ó, pede alguém pra ajudar ele aí.
Vem aí, ó, Zé, Natão, vem aí. Fica chefinho, fica chefinho. Chego na boa viagem é baile parada gay. Né? Ah, não, tá de brinca, tá gripado, pegou meu colocado. O cara é uma fuma da minha mulher. Pedro! Sozinho. A gente
aqui com o bicho que faz o trabalho lá. Foi falta ali. Foi falta ali. Thank you.
Pablo tem essa visão. Ele é um cara, é um filão. Queremos. Ó, todos eles a gente vai contactar depois.